6h30, nossa língua portuguesa, 7h, saúde Brasil, 7h30, cultura do Amazonas, 8h, missa de Aparecida, 9h, viola minha viola, 10h, viver escola, 11h, cocoricó, 11h30, Teletubbies, meio dia 1, 2, 3 e já, meio dia 30, castelo, Rá-Tim-Bum, 1h, 10 minutos, 1h10, ora, sessão de domingo, os Flintstones, o filme, 2h55, 5 minutos, 3 horas, talentos brilhantes, 3h30, Cine Barril, a família Lero Lero, 5 horas, Cucuia Documento, 5h30, Guerrilla, 5h30, 6 horas, o mundo do mágico. 6h45, sessão bugada, Pocahontas. 0h30, 8h30, bola na rede. 10 horas, mesa bugada. A debate sem graça. 0h, 0h30, os grandes mestres da literatura.